sentimento, não há comunidade. Somente o Espírito Santo pode criar uma verdadeira comunhão entre os cristãos. Paulo faz a referência a essa dupla responsabilidade. Vocês estão unidos na paz por meio do Espírito, portanto, esforcem-se para continuar unidos desse modo. Efésios capítulo 4, versículo 3. É necessário tanto o poder de Deus quanto o esforço nosso para gerar uma comunidade cristã amorosa. Muitos crescem em famílias com relacionamentos adversos, por isso carecem das habilidades relacionais necessárias para experimentar a verdadeira comunhão. Portanto, devem ser ensinados a lidar e a se relacionar com os outros membros da família de Deus. O Novo Testamento é repleto de instruções sobre a vida em comunidade, como afirma o apóstolo Paulo. Escrevo-lhe estas coisas para que vocês saibam como viver na família de Deus. Essa família é a igreja. A vida em comunidade exige sinceridade. Cuide sempre para que a verdade seja dita em amor claro, mesmo quando se sentir tentado a ignorar o problema ou evitar o assunto. São poucos os que podem contar com alguém que os ame o suficiente para dizer-lhes a verdade. A comunhão é sabotada pelo medo quando sabemos o que precisa ser dito a alguém, mas os temores... Jesus, em tua presença.
me closer in.